When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside. It's where my demons hide. Fala, galerinha abençoada, chegando aqui com mais um vídeo para vocês. E hoje olha aqui onde que nós estamos, ó. Estamos em um camping novo, com a qualidade nova. Depois eu vou filmar aqui desse camping, falar um pouco mais dele para vocês. Mas já vou falar para vocês aonde que é. Esse aqui é o camping BC, em Balneário Camboriú, onde nós estamos aqui, ó. Tá ali, viemos de moto dessa vez. A moto tá ali com a barraquinha. Pegamos um local coberto, bem bacana, e tem bastante espaço aqui ainda. Hoje é domingo, chegamos aqui próximo ao horário do almoço. Estamos aqui, já almoçamos, né? Chegamos no próximo horário do almoço, era 1h e pouco nós chegamos. Saímos tarde de Curitiba e viemos aqui pro camping BC, direto do Balneário Camboriú. Mas tem muita coisa para fazer ainda, então só vim falar para vocês um pouco agora, fazendo a introdução desse vídeo. Onde que nós estamos? Lá tá a passarela, ó. O camping aqui você consegue chegar ali na passarela rapidinho. Sai por aqui, dá a volta por baixo. Depois eu vou mostrar certinho. Aí tem um pessoal já aqui, bastante motorhome. De trailer não, né? Só motorhome mesmo, né? Tá aí a galera. Depois eu vou mostrar um pouco mais do camping pra vocês. Que agora nós estamos indo dar uma passeada. Vamos dar uma volta lá pro centro de Balneário. E depois eu vou mostrar pra vocês um pouquinho mais do campo. Já pra adiantar, fiquei os banheiros. Beleza? Então depois eu volto aí pra mostrar mais pra vocês sobre o camping. Por enquanto nós vamos só dar um rolezinho, filmar um pouquinho mais lá pelo centro de BC, de Balneário. Vamos lá. Chegamos na passarela. Luz que já vem ela. Não, ali na frente que entra. Vamos subir a passarela, passar pro outro lado. Só que eu quero deixar pra filmar mais amanhã. Olha que legal lá pra fazer churrasco. Churrasqueira. Aqui é a passarela para passar pro outro lado. Não paga nada. E é bem pertinho do camping, olha lá. Ah, essa passarela aqui você pode andar de bicicleta e pegar a bicicleta também. Pode subir de bicicleta. Mas você não vai passar pro lado de lá? Só voltei lá? Então, tem que subir, como você quer? Quer ir no nado? Quiser ir nadando, nadando. Vamos ali com o elevador no meio aqui. Ó, contra a regra quer ir nadando Contra a regra quer ir nadando pro outro lado de lá. Acho que é assim, né? Acho que ela quer ir nadando. Mas vamos lá. Lá o barco pirata. Galera andando de jet ski. E amanhã, se Deus quiser, nós vamos fazer aquele bondinho lá, subir lá o teleférico. Se Deus quiser, vamos ver. Amanhã a gente decide. Olha lá. Pode ir de bike também. Vamos subir um pouco aí. Apertou? Chegamos aqui na parte de cima da passarela. Não quis filmar dentro do elevador que tinha gente. Essa aqui é a passarela na parte de cima. E lá tem uma igrejinha lá. E aqui, ó. Eu acho que é. Ah não, mas acho que não é agora esse horário, não. Visto esse horário não. Olha esse escadão lá em cima. O que será que é aquele escadão lá? Escadão de fazer a casa. Estão fazendo na frente. Ah, é, pode ser mesmo. Depois qualquer coisa a gente descobre com o drone. É? Vamos lá.
Tá aí agora, vamos passar pro lado de lá. Nós estamos aqui na Barra Sul do balneário. Então, vamos passar pro lado de lá. Dar um rolê pro lado de lá, depois a gente volta pra cá de novo. Agora sim dá pra filmar aqui dentro do elevador, tá só nós aqui, ó. Tá tudo sujo ali, não dá pra ver nada. Desse lado aqui. Ai, que sacanagem. Ô, pegadinha do malandro, gigante esse elevador, hein? Vamos sair, abre a porta da esperança. Hoje a contra-regra vai sozinha no banheiro inteligente. Da outra vez a Vera teve que ir junto. A Vera não foi com você da outra vez? É esse aqui. Aquele lá era grande, imagina esse aqui, o tamanho. É, tava uma família inteira aí dentro morando, não é só o Chaves não. Esse negócio aqui é... Vamos passar pro lado de lá? É. Essas cadeiras aqui, elas ficam balançando, né? Sei lá eu o que serve isso. Talvez desse um telão aqui, você fica assistindo ali. Mas é carinho pra você... É carinho pra você entrar nesse negócio aí. Carro passar. Passa esse aí, né, vó? Partiu. Guerreiro. Agora acabou a sombra. Passando pra cá por causa da sombra, por causa do barco. Sendo bem realista. Abaixou, tava 90 a última vez que a gente veio, porque era temporada, né? Não, eu veio em março. Eu veio em março do ano passado, tava 90. Olha a guardinha segurando ali. O barco pirata? É, né? Fica na fila lá? Provavelmente. Ah lá, aquele pirata lá, o ano passado nós viemos, ele tava aqui, ó. A foto de capa do bagulho dela tá lá naquele pirata lá. Foi tudo, a gente pegou, não foi? É, aham. Oh, dois, ó, não pegou. Quer pegar? Olha. Amanhã, né? Amanhã. Se der tempo. Aí, ó, o tele. Acho que é 6 cabeças, ninguém. 6 pessoas por vez. Amanhã tu descobre. Hoje eu não tenho ideia. Terminal portuário. Ali, ó, já descobri. Aí, ó, pessoal na escada ali. Subindo aí, ó. Ali. Proibido pet na escada. Passamos? Ah, para. Para sim, depois que tiver em cima. Depois que tiver em cima da gente, ele para. Ah, o mole, ninguém, que tem aquele restaurante flutuante. Topzera mesmo, né? É verdade, né? Ó, sem sacanagem nenhum. Desse aqui dá pra comprar em outra casa, ó, nossa lá. Você não troca pela nossa casa? Eles vinham morar Ah, eu só troco se for pela barraca grande. A casa eu não dou não. E ainda tem um jet ski atrás, tá? E uma lancha. então. A lancha é do outro do lado. A jet ski tem. Cara, vamos entender de onde que vai tanto dinheiro pro cara ter um desse. Isso que eu queria entender, de onde que vem tanto dinheiro pra ter um desse aqui. Ah, isso daí pela conta do Neymar. Tem cara de ser, né? É, se for no Neymar tudo bem, mas eu acho que não. Senão estaria alguma coisa. Ah, não estaria, né? Ah, eu acho que estaria sim. Eu acho que estaria. Ah, olha lá, ó.
Como que chama? Tá, mas é pra ida esse valor, mas pra volta tem que pagar de Não, novo? não, você não pode perder o papel, o ingresso, o ticket. Se você perder, tem que pagar de volta. E esse aqui é um rio. Aqui é um rio, não é o mar. Deve ser fundo aqui. Aí, ó, um restaurante flutuante. Perigoso você comer aqui e passar mal. Hã? Pensa em comer e ficar assim, ó, ó. Ele come e fica balançando. Será que balança lá dentro dele? Não. Você sabe o que é o bom aqui? Você pode vir comer e pescando. Almoça sentado aqui pescando, ó. E aqui chegamos no Mole Sul, na Barra Sul, em Balneário Camboriú. Limbou tudo. Mole Sul. Conectar com o celular e fazer live aqui. Ó, moto passando lá. Não dá pra pegar aqui, mas... Tá aí, que Mole Sul. Estamos chegando aqui, ó, aonde supostamente, né, porque eu só ouço falar, não sei de nada 100%. Diz que aqui é onde o Neymar tem a cobertura aí, ó. Aqui é onde diz que o Neymar tem a cobertura. Olha a frente desse negócio aí. A entrada disso aqui, ó. Eu já tava aqui hoje, o helicóptero pousou lá em cima nesse aqui, ó. Nesse da direita, né? Ai do céu, o bagulho é alto, hein? Deve ter mais de 50 apartamentos aí, eu não sei. Vou ver certinho quantos tem na internet aí, daí eu coloco aqui no vídeo. É alto. Eu pensei em comprar uma das coberturas, mas o Neymar chegou primeiro. A mulher ficou enrolando pra querer comprar, não quero, não quero, não quero. Aí o Neymar chegou e comprou. Fazer o quê? Agora vamos lá pra passarela, de volta pra sala e vamos para o camping. A nossa cobertura. Vamos voltar pra nossa cobertura de lona. Exatamente. A nossa cobertura de lona. Ó, esse pequenininho, essa coisinha feia aqui, ó, tá aí na frente, tem um HR ali, ó, humilde residência, tá escrito. Eu tenho até medo de pensar o que o cara desse fala quando ele vai pra minha casa. Porque se essa lanchinha dele aí, esse barquinho de popa dele aí é humilde residência, imagina. Ah, doido, viu? O que vamos dizer, né? Os humilhados serão exaltados um dia. Não, com certeza. Ah, olha o tamanho desses negócios andando aí, ó. Olha lá embaixo dele, ó. Consegue ver lá? O banheiro é tudo que tem nisso aí. Aí eu queria entender, sabe? Olha o cara aí, olha o cara aí. Esse é abusado. Eu queria entender o que faz, o que eu faço pra ter um bagulho desse aí. Pra ter uma vida dessa, né? O que eu faço? O que eu tenho que fazer? Porque se tem gente que tem, por que eu não posso ter? Eu posso ter. Ué, eu posso ter, não é impossível. Nada é impossível. Impossível é você voltar da morte de novo. Quarta-feira nós estamos no banco. Mas nem empréstimo pra mim eles fazem mais. Nem empréstimo eles fazem mais pra mim. Tem nem como no banco pedir fazer empréstimo. Nem pra comprar. Nem se eu for no banco lá pra pedir empréstimo, se sobrasse algum, se tivesse dinheiro pra fazer empréstimo, no pau brabo ia comprar uma prancha de surf. Você já tá devendo, você vai ficar na cadeia. No pau brabo ia dar pra comprar uma prancha de surf, o empréstimo que o banco ia fazer pra mim. Olha, eu tô dançando ali atrás, ó. O que eu vou dizer? Ó, como que leva uma vida dessa?
Olha lá. Eu digo pra você, duas mulheres ali, ó. Se corta. Mas eu digo pra você, é fácil só você separar. Esse daí eu gostei, esse daí que eu falei que é de corder. Cor de botijão de gás. Ah, é, mas tá bonito, queria esse. Ó, galera, aqui tem a G-House, Casa Torta de Balneário Camboriú. Mas é só a fachada, só a frente da casa, nem tem tanto assim não. Só a fachada mesmo. Eu tô bem na saída aqui da passarela. Interessante. Aí galera, já anoiteceu já voltamos pro camping, né? Já anoiteceu, já jantamos, já comemos alguma coisa. Na verdade a janta aqui foi miojão. Comemos miojo aí agora, só pra miojo e um bolinho que nós pegamos no mercado. Olha a torre aí onde é a torre do Neymar aí. Dá pra ver? É que aqui na GoPro fica muito longe, não dá pra dar zoom. Mas estamos aqui. Já fiz um videozinho com o drone aí. Vou deixar um trechinho para vocês verem aí. Só que eu não mostrei o... Vocês viram? Não sei se conseguem ver uma faixinha lá na frente, vermelhinha lá, não vai dar, né? Porque a luz tá pegando aqui do poste. Lá em cima, lá do morro. Não vai pegar direito não, né? Mas não dá pra ir. Eu não fui com o drone lá perto das torres não. Fui só aqui. Até porque à noite, escuro e privacidade, né? Então eu não vou com o drone perto dos prédios justamente por causa disso, privacidade dos outros. Mas amanhã eu vou fazer um vídeo um pouco mais perto, né, nas torres ali. Qualquer coisa eu faço uma órbita aí na torre aí, mas é com todo cuidado mesmo, sem tirar a privacidade dos outros daí, mais de longe um pouco, tá? É a mesma coisa aqui, ó. Vou filmar aqui e mostrar pra vocês onde nós estamos ali. Aí aqui o pessoal, os outros que estão acampando aqui, tem gente de fora aqui, tem gente aqui de Guarapuava, tem de Curitiba, aqui acho que é Uruguai. Aqui esses aqui estão assistindo um filmão aqui, ó. Um sonzeiro. Ali um Santo Inácio, coisa linda. Ó, aqui é a cozinha coletiva. Amanhã cedo eu venho filmar ela mais tranquilo, que agora o pessoal tá ali, fica difícil. Aí tem as geladeiras aqui que você pode usar, são 3 geladeiras, tem churrasqueira, tem tudo, mas depois amanhã eu venho, porque o pessoal já saiu dali, né? Eu venho e mostro. Olha lá, veja lá agora, acho que dá pra ver lá. Aquilo lá é legal, vamos ver, amanhã eu vou mostrar melhor, amanhã cedo, se Deus quiser nós vamos lá. Aquilo lá ele sobe devagar, depois ele vai descendo. O pessoal vai lá, mas acho que esse horário não, né, não tem ninguém não. Até porque esse horário até o teleférico lá já parou também, né? E tem os teleféricos pendurados no meio que dá pra ver daqui. Esse cara aqui é muito top, cara.
Rapaz do céu, isso aqui não é um motorhome, cara. Isso aqui é uma mansão sobre rodas. É muito top. Aqui tem o Poelho Viajero. Aqui a rua passa na frente do camping. Aqui tem uma lavanderia, umas cadeirinhas se quiser ficar sentado aqui. Que legal, umas poltroninhas aqui, ó. Se quiser ficar sentado aí, olhando pra rua. E aqui a lavanderia. Olha os preços da lavanderia. R$20 para lavar, 20 para secar. Não sei até quantos quilos. As regras do camping. As informações, não sei se está pegando direito aí. Se não pegar, dá uma pausa aí e tenta melhorar. Aqui é a portaria do camping aqui, onde é a recepção, né? E aqui é a entrada do camping, aí, ó, camping VC. À noite, ali tem um mercado, se precisar. É um mercado bom ali. Aqui pra frente aqui tem um açougue também, tem mais um mercado ali na esquina. Tem mais um mercado na esquina ali bom pra comprar também. Fui pegar água com gás nesse mercado aqui, bem mais caro do que no mercado de trás aqui, ó. Aqui é a entrada do camping. Vamos ver se a gente consegue conhecer o banheiro, se não tiver ninguém lá dentro, né? Aqui no banheiro, ó. Então são os banheiros, ó. Ali o banheiro feminino. Aqui com acessibilidade, né? Tem a rampa aqui, ó. Esse aqui com acessibilidade. E aqui o masculino. Ele é tipo celeira, a porta para entrar. Ó, tipo celeira. E quando você entra ele acende, ele tem sensores. Aqui banheiro com chuveiro. Chuveiro super quente. 2. Uma pia aqui com guardanapo de papel, 2 banquetas. E aqui os vasos, ó. São 3. Eu acredito que o feminino também deve ser igual. Tem papel higiênico, disponibiliza papel higiênico, é bem limpinho. Esse horário agora, né? Eles não estão aqui limpando o banheiro, mas é bem limpinho o banheiro, tá? Bem limpinho mesmo, independente. Beleza? Vamos lá. Vamos para outro canto agora. Vamos para outro canto. Aqui tem um senhor aqui, ó. Rapaz do céu, o homem toca uma gaita, hein? Ô, gaiteiro bom. Eu tava sentado tocando até agora há pouco ali. Podia ter vindo gravar, mas eu tava comendo, eu não vim gravar. Então daqui a gente vê a passarela e lá da passarela a gente vê o camping aqui. Ó, aqui uma camper. Hilux, cara. Camper. A mulher falou que até uma camper ela queria. Se tivesse uma caminhonete pra colocar a camper em cima, não. Eu acho que eu não ia querer, não. Camper não, né? Não é o caso. Até porque se a cama da camper ali em cima, ali ia me incomodar. Eu não consigo dormir aqui porque é apertado. Vamos lá pro fundo do campo. Esse aqui acabaram de chegar. Esse aqui também, ó. Chegaram agora com esse aqui. Vamos dar a volta lá atrás lá. Tem que filmar ali atrás, hein? Ali tem um... Eu esqueci o nome daquele. Tem motorhome pra lá também. Só que eu não vi a entrada desse negócio aqui. Por onde que entra aqui? Eu não entendi. Amanhã eu vou descobrir. Com drone. Aqui. Olha o tamanhozinho desse barraquinho pequenininho. Opa, boa noite. E aqui estamos nós. Por aqui nós ficamos. Beleza? Então amanhã a gente volta aí. Se Deus quiser, fazemos subindo o morro lá no teleférico. Dia novo. Quero mostrar uma coisa pra vocês aqui. Deixa eu baixar aqui a câmera pra facilitar pra mostrar. Aí. Quem de vocês aqui conhece essa plantinha aqui, ó? Deixa eu pegar aqui mais no sol. Assim, cadê assim? Aqui, ó. Quem de vocês conhece essa plantinha aqui, ó? Essa aqui é a dormideira. Muito legal essa plantinha aqui.
por que que ela é dormideira? Vamos ver se vai pegar bem. Olha lá. Passa a mão nelas, ó, elas dormem, ó. Olha que bacana. Vou mais perto aqui, ó. Que top essas plantinhas aqui, ó. Essas aqui, quando eu morava no norte do Paraná, tinha bastante delas. Tem mais, ó. Bem legal. Gostava muito de ver. O detalhe é que quando dá à tarde, mais ou menos, lá pelas 6 horas, elas fecham todas daí. Aí elas dormem. Elas dão uma florzinha, ó. Legal, né? Legal como que tá a passarela, bem bem clara agora de manhã. Mas é isso aí. Vamos ver se a gente vai lá no bondinho agora. Eu volto a filmar pra vocês de lá. Saída do camping. Olha como que é facinho, né? Pra pegar ali a passarela. Ó, o camping aqui nesse negócio verde aqui, ó. Lá não tá aquelas motos ali. Aí você sai aqui, vem uma quadra, vira ali à esquerda e já é a passarela ali na frente. Aqui tem um açougue, falei ontem. Tudo pertinho, né? Tudo perto, olha o tamanho dos costelão lá. Tem mercado, farmácia. É, mercado Maristela ali. Loja. Uma lojinha ali, eu quero ver se eu acho uma lojinha ainda de bugiganga. Ó, o Camaro. Camaro amarelo, ó, vai descer de Camaro amarelo. Tem música pro Camaro e música pra descer. Aqui a humilhação ela é completa. Ah, a humilhação aqui tem que ser completa, não pode ser pela metade. Eu vou ser bem sincero, é a última vez que eu venho pra cá. Ah não, pô, eu me sinto muito humilhado. Ah, Deus. É brincadeira. Mas é sério. Lá no fundo, bem no fundo. Lá no fundo é sério. Ó, tem restaurante, Dona Cida ali. É. Posto de gasolina ainda? Ah, dos Abutres aqui, ó. Sede estadual Santa Catarina, os Abutres. Ó, a sede dos Abutres, tem até uma moto lá em cima pendurada lá. No dia que eles quiserem convidar a gente. Ó, galera do Abutres, se tiver alguém aí que quiser convidar nós pra vir aí ficar aqui na sede uns dias. Ficar aqui na sede uns dias, a gente vem, hein? Só chamar. É, eu não faço frescura não, eu venho. O restaurantinho Dona Cida aí, ó. 40 conto. Restaurante Dona Cida aí, ó. Perigo, propriedade da Abutres. Os Abutres, raça em extinção. Tem que representar. Olha o tamanho da fila, galera. Estamos aqui já, eu entrei ali, eu acho que eu liguei a câmera e esqueci de apertar para gravar. Aí não gravou nada, nós chegando aqui, eu comprando o bilhete aqui, ó. O Google tá bem atualizado, então quando você vir, pergunta pro Google. R$80, tá? Mas depois na saída você pergunta o valor Não, aqui lá na plaquinha lá tá valor pra criança lá, eu não entendi também. Ixi, não entendi nada. Ué. Tem mais gente chegando. Olha que nós acabamos de entrar na fila, olha quanta gente já tem no lugar. Olha lá. Galera saindo aí. Primeira vez isso aqui no Moto Camping Casal BF, galera. Olha aí, ó. Tá indo. Aí já encosta mais outro. Tamanho da roda girando ali. De lá estão muito vazio.
dois? Cuida a porta, né? Pode comprar. Bota pra dentro. Só ali agora. Não tem mais volta. Vai ser legal, você vai parar. Olha só que legal. Pior que quase para, né? Pior que parou, Ju? Ou não? Aham. Não, tá indo devagar. Ele tá indo, tá indo. Mas eu não desci aqui de tirolesa, mas pensar. Tem uma Ana que ficou 15 minutos parado. O cara que traz subir assim. Nossa. Meu Deus. Pra subir é melhor do que descer. Agora, aquela roda gigante lá, eu vou falar a verdade pra você, eu não andei, mas eu não tenho coragem. Pela velocidade dela, não é pela altura. Cara, o negócio não anda, cara. É O uma negócio hora, não né? anda, é 40 minutos. 40 minutos? 40 minutos, ela não anda. Minha filha andou lá, disse que é uma tristeza, nunca mais. Até perguntaram, porque se ela era, como ela tinha casado, ela tava veio pra cá do lua de mel, perguntaram se ganhou uma volta. Não, não quero, não. É muito tempo. Não é que nem é tão alto. Aqui você cair que já no outro Não passa. é, aqui a árvore segura. Aqui é segura. Vocês são da onde? Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul, né? É a primeira vez pra cá? Que cidade que são? É perto de Caxias, é Nova Aroma do Sul. a Ah, cidade. sim. Né, porque eu morei em São Leopoldo. Vocês são de onde? Eu sou de Curitiba. Ah, Curitiba. Eu morei em São Leopoldo. Em Guaratuba tinha um desse aqui. Caiu. Não precisa falar agora? Esse é o momento. Não é o momento, né? Ah, é só olhar lá pra baixo, lá pra trás, ó. Precisa ter medo, olha lá. Não, a terapia tá em dia. Tá chegando, calma. É, tá chegando a primeira parte, né? Tá chegando. Vai descer aqui? Descer aqui um pouco, né? É legal desce aqui, é bonito. É, aqui eu só vi em vídeo no YouTube, mas vamos descer aqui um pouco. Ah, depois tu quiser. Depois a gente embarca de novo. Desce pra tirolesa lá. Não, Não. obrigada. Não. Depois a gente embarca de novo, vamos descer aqui. Nós também vamos descer com o Maurício uma vez aí. Aqui tem aqui? Sim, descer. Vamos olhar então, né? Já que estamos aqui, né? Chegamos aqui, chegamos aqui, então. Agora sim parou pra É eles rápido. mesmo. É, agora freou. É, vou sentar de novo. Vixe, e os que ficaram lá? Pensa o medo, né? Bah. Nós ainda estamos aqui seguros, depois estouramos o vidro e saímos e eles. Olha lá, o cara tá dando risada, não foi aqui, ele falou. Andou. A cara do ele fica dando risada de quem tá dentro, né? É bom, né? É bom quem tá dentro. É bom O pessoal quem fica tá assim, dentro. e agora o que deu? Essa aqui. Vamos lá. É, galera, descemos, sobrevivemos até aqui, mas ainda tem mais ainda pela frente, mas é bom, é gostoso, hein? O negócio é louco, cara. Ali, ó, Big Tower ali, ó. É Giro Tower, que ela vai girando. Ali, ó. Não, ali, ó. É joia.
Dá uma olhada aqui no Giro Tower. Ó, esse aqui que eu tava vendo ontem, à noite que eu falei, que eu tava mostrando, é esse aqui, ó. Já já vai subir, aí eu vou ali perto pra mostrar pra vocês. Tem ar-condicionado lá dentro. Esse aqui, eu ser bem sincero pra você, eu não tenho vontade. Nem tô. O negócio tá subindo e girando, qual que é a graça? Olha o tamanho dos cabos de aço do bagulho. A hora que começar a subir, eu voltei. Olha lá, o Giro Tower, e ela vai girando, ó. Vamos ver aqui mais de perto. Olha como que funciona ali. 300 metros de altura esse negócio. É o que diz. Mas acho que 300 metros de altura a partir do morro lá de baixo. Não é possível? Aqui ele é baixinho. Não é tão alto não. Aí ele fica um tempo lá em cima, gira lá. Depois ele volta. É, legal, mas sei lá. Eu achei que a contra-regra ia ficar com medo de andar. Não, parabéns. Oi, tudo bem? Bem-vindos. Vamos fazer o registro da chegada de vocês ao parque. Não, agora não. Depois, obrigado. Então, tem que dar os parabéns pra contra-regra, porque ela achei que ela ia ficar com medo, ela não ficou. E outra coisa, deixa eu falar aqui, ó. O braço da contra-regra, pra ninguém achar que eu bati nela, tá? Eu tô mostrando aí desde o começo do vídeo ela com o braço desse jeito. Não foi eu que bati nela, foi ela que foi bater em mim e quebrou o braço, tá? Mentira. Ela foi resolver lavar a cozinha lá de casa. Aí quando chegou lá a cozinha lisa com porcelanato, o que aconteceu? A dona caiu, né? Caiu e se apoiou em cima do pulso e quebrou o pulso. Foi o que aconteceu com ela. Ah, é ali que eu vou. Só que não, mas eu não vou porque a contra-regra com o braço desse jeito, queria que ela fosse. Ah, no carrinho? No carrinho. Queria ir no carrinho, mas se ela com o braço desse jeito, como que vai? O Mano escolheu e não tirou mesmo. Você quer ir naquele dali? Olha ali, ó. Aquele ali que eu queria ir, mas... Vamos ali pra ver ali. Ali perto. Vamos ver lá de perto. E esse carrinho aqui... Ah, Floresta Fantástica Floresta. Esse carrinho aqui não pode levar câmera, não pode levar celular, nada que grave nesse carrinho aqui, ó. Olha esse cara aqui, ó. Vamos ver ele mais de perto aqui. Então, olha, ele tem a bolsinha atrás. Se você for, você tem que, não tiver quem deixar, tem que colocar nessas bolsinhas de trás aqui, ó. Câmera, celular, tudo ali, ó. Assim que funciona esses bichinhos aí. Mas é bem legalzinho. Você controla a velocidade, tem freio, tem tudo. Só que eu não vou não. E o detalhe, olha lá o preço. R$60. Você fazer uma descida ali de 5 minutos. Olha lá ainda. É doido, né? Deixa quieto. Vale a emoção. Vale, claro que vale, mas né? Vamos lá, eu tô em Camboriú hoje, eu tô me sentindo humilhado já. Olha o freio do negócio. Vamos ver ali, aqui tem a... É aqui ó, vem aqui, é aqui ó. Olha o tamborandezinho ali ó. Depois eu volto ali. Olha ali a Giro Tower daqui ó, visto por outro ângulo, ela tá girando ó. Aí daqui a pouco ela começa a descer. Mas aí que eu falo, né? Qual que é a graça? Fica lá em cima só olhando o negócio girando. Ah, sai fora, deixa quieto. Olha a entrada da Fantástica Floresta. Olha a cara disso aí, parece com quem isso aqui, será? Isso aqui é a árvore do Harry Potter. Ah, tem outra aqui, ó. Cara do... Vai, vai tirar uma foto.
trenzinho. Esse trenzinho fica rodeando aqui por cima, aqui, ó. As placas dos bichos que tem aqui, cachorro do mato. É. Ele faz cocó. Olha o trilho do trem, olha lá o trenzinho andando ali. Eu não sei onde que ele vai, eu sei que ele passa, o trilho corta no meio do mato da floresta, eu acho que ele dá a volta. Ah, ele passa lá, ó. E dá a volta aqui de novo, ó. O trilho dele lá. Vamos ali, acho que ali que deve ser o... Acho que ali é onde é o que ele... Quem tá vendo mais lá, como é que é o nome? Quem tá vendo ali? Não é Deck, é? Não. Mirante. Mirante. Ali é o Mirante, vamos ver ali. É ali mesmo. Quanto custa água de coco aqui? R$100? Não, Você perguntou. é 12 reais, 300 ml. Ó, assim. Tem salame, as facas, tem faca aqui também. O óculos aqui. Verdade, eu também. Olha a imensidão do mar. Você não vê o infinito, é infinito, né? Você não vê o fim dele. E agora nós vamos descer esse Praia de Laranjeiras lá. Vou colocar isso aqui no braço aqui, porque ó, tô querendo derrubar minha câmera não. Vamos descer isso aí agora. Aqui ó, agora nós vamos descer ali ó. Agora não, daqui a pouquinho, né? Vamos descer ali, pegar o bondinho ali. Descer até a Praia de Laranjeiras lá. Pra depois a gente voltar de novo. Depois voltamos, pegamos ele. E voltamos. Até Barra Sul. E agora nós vamos andar aqui, ó. Vidro. Valentim de pé, como é que vai tirar foto sentado? Caraca. Não, vai tirar foto junto. Quer que tire? Eu vou ficar aqui. Esse é o Mirante. Não, mas tem outro? Não é pra ti. Tem outro Mirante. Ah, aqui é a tirolesa. Olha lá. Aqui é a tirolesa. Eu nem me toquei que era a tirolesa, nem desceu gritando ali. Eu não vi ó, o trenzinho passando lá de volta. Ah, Eu nem me toquei que era a tirolesa aqui. Ah, agora você viu, né? Top. pegou? Mas ela... Bonito que tá. Olha pra mim. Todo isso Lá na água. Agora adentrando aqui, onde passa o trilho do trenzinho aqui, ó. Adentrando a mata. Acho que é o outro mirante aqui que pega a Barra Sul ali. É que aqui a gente pega da Laranjeiras, né? Mirante é pra lá, quase. Ali é o Oratório. Ah, não, não é só. É, Mirante Camboriú, ó. O trilho tá balançando, acho que o trenzinho tá andando.
vizinho. Fala a verdade, a atração é bonita, né? Eu tô achando que esse vídeo vai ficar muito grande. Eu vou cancelar e eu vou começar a gravar de volta. Eu vou terminar esse vídeo aqui. Não aqui. Eu vou terminar aqui em cima no morro. Depois eu vou iniciar um vídeo novo lá na Praia do Laranjeira. Daí, se quiser ver o que a gente fez depois, tem que se inscrever aí no canal aí. Já deixar o like, ativar o sininho de notificação para receber o vídeo novo que vai vir depois da Praia do Laranjeiras, que a gente tem até amanhã para ficar aqui ainda. Amanhã é dia 21 de abril, feriado. Casa do Chocolate. Ó, quer saber como que volta o carrinho? É assim, ó, só senta nele ali e deixa ele subir pelo cabo de aço. Mirante, veja aqui se tá Mirante. É Mirante, ó, Mirante Camboriú. Eu queria ver o carrinho descendo. É, vai bem vindo, tem um subindo aqui, ó, vai passar aqui, ó. Vou até levantar aqui, pera aí. Aí. Vamos ver se vai, olha lá, vem vindo ali, ó. Vamos ver se vai pegar bem. Cara, eu acho que vale a pena pagar R$60 pra andar nesse carrinho aí. Aí pra duas pessoas, é R$70 daí aí subindo. Então, daí para duas pessoas R$70. Ele vai aumentar R$10 em uma pessoa a mais. Entendeu? Então acho que vale a pena sim. Ah, ele desce ali, ó. Ele desce ali, ele dá a volta, quer ver? Deixa eu, já vou ali, eu já vou mostrar. Ele dá a volta e sobe aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó, a GoPro não dá pra dar zoom. Mas ali que ele sobe, ó. Cara, sobe deitado o negócio aqui, cara. Ali, ó, ali tem gente descendo, ó. Ó, já vai descer mais gente aqui. Cara, é muito rápido, não dá tempo de pegar, quando você vê já tá aqui descendo. É que a bateria da GoPro também já tá indo, não carreguei ela. Não carreguei 100% antes de sair aí, ó. Ó. Legal, né? Bom, depois de visto o que tem pra ver lá embaixo, vamos subir e pegar o bondinho de novo. E vamos lá pra Praia de Laranjeiras. Cansado, porque tem que descer o morro ali embaixo. Não, descer ali em cima. Descer o morro, depois subir de novo. E mais escada aqui. E agora vamos pegar o bondinho de novo. Bom, galera, então é isso aqui. Esse vai ficar por aqui. Agora vamos começar um vídeo novo, para não ficar muito grande esse vídeo aqui. Se você gostou, é aqui, não esqueça de se inscrever para acompanhar o que tem mais pela frente aí. Beleza? Lembre-se de uma coisa, no final sempre dá certo. Valeu, falou, fui!